pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Perrella Perfume. Eu sou Henrique Perrella e hoje eu vou trazer a avaliação para vocês da nova fórmula do My Chance da In The Box, que é inspirado no Chanel Chance Eau Fraîche. Antes de fazer a minha avaliação, eu gostaria de pedir que vocês se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificação. Isso agora é mais importante do que nunca, porque para que vocês possam acompanhar quando houver novas postagens no canal, vai ser importante o sininho de notificação e inscrição. Eu não pretendo ter uma frequência fixa, mas eu pretendo manter atualizando o canal. Então se inscrevam para conseguir acompanhar os novos vídeos. E como eu comentei já nos vídeos anteriores, por questões pessoais, eu desativei os comentários, mas se você precisar tirar alguma dúvida que você não consegue sozinho em outros locais, você pode me mandar um e-mail e eu te respondo o mais rápido que eu puder. Eu tive chance de testar tanto a versão original do My Chance e a nova versão do My Chance da In The Box, e o que eu posso afirmar é que as mudanças que foram feitas, como outros perfumes da In The Box, foram principalmente para trazer um maior nível de fidelidade à fragrância original, que no caso é o da Chanel. Só que nesse caso houve perda de performance, porque a fórmula anterior do My Chance, ela compensava o perfil muito fresco e suave do Chance Eau Fraîche com uma base mais pesada e um pouco mais amadeirada. Esta versão, ela prima por trazer o equilíbrio dos cítricos, das notas de saída e do aspecto floral e aquático desta fragrância, mesmo que isso implique em perder intensidade, potência e percepção da evolução do perfume na pele. Mas o próprio Chance Eau Fraîche funciona assim. Ele não é um perfume da Chanel que tem uma alta projeção, uma alta performance. Ele é um perfume muito fresco, agradável, para ser usado em abundância. E esta versão da In The Box vai por este caminho. As notas deste perfume são limão, cedro, cidra, jacinto aquático, pimenta rosa, jasmim, patchouli, musk, vetiver, madeira de teca, íris e âmbar. Esse é um perfume que eu diria que ele é perfeito para mulheres que não gostam de perfumes muito florais, nem frutados, nem adocicados. Ele também é perfeito para homens que gostam de perfumes cítricos, com um lado floral um pouco mais fresco e uma base bem macia. Ele é um perfume muito bom para ser compartilhado. De certa forma, ele poderia até ser um par feminino do Allure Edition Blanc, só que sem a doçura do limão. Esse perfume ele tem um limão mais adstringente, fresco e delicado. É isso que ele traz bem claro na saída. Eu acho interessante que seja listada a nota de cedro, mas para mim o cedro neste perfume ele está na base, trazendo um aspecto mais amadeirado e mineral junto com o vetiver. A íris neste perfume ela é muito sutil, então você não vai perceber um toque atalcado. É mais um aspecto floral da íris muito delicado, que é usado junto com o jasmim e a nota de floral do jacinto aquático aqui, para trazer um floral fresco, brilhante e elegante. Então é isso que o perfume traz, inclusive ele ajuda a segurar o frescor e brilho cítrico da saída desta maneira, e acrescenta um leve toquezinho de pimenta rosa para trazer um diferencial para essa fase da evolução do perfume. Na base, como eu comentei para vocês, o que predomina é esse aspecto amadeirado, mineral, macio. Tem bastante musk aqui também, o que faz com que este perfume fique, segundo a pele, bem discreto. Então ele é para ser usado em abundância. E tanto o âmbar como o patchouli aqui, pelo menos nos meus usos, eles são notas muito sutis. Eles estão aqui mais para trazer corpo para o perfume, mas eles não são pesados, então você não vai ter uma base ambarada ou com muito patchouli. Porém, se você for uma pessoa muito sensível a esses materiais, pode ser que você perceba eles de uma maneira mais evidente. A madeira de teca, para mim aqui, ela é mais um acorde fantasia mesmo, junto com a ideia amadeirada mineral do vetiver e do cedro. De maneira geral,
essa nova versão do My Chance, eu achei ela muito versátil, excelente para os dias de calor, e é um perfume para ser usado em abundância. Eu gosto de sentir bastante o brilho cítrico, fresco e intenso que esse perfume traz nas primeiras horas, e depois eu sinto ele bem discreto, macio, segundo a pele. É um perfume, inclusive, que eu tenho gostado de usar depois do banho também, porque ele traz uma maciez, um frescor e uma sensação muito elegante de pós-banho para mim. Então é isso que eu acho desse perfume. Em termos de similaridade, inclusive, para mim está muito próximo da versão Chancel Fresh da Chanel. Mas isso, é claro, varia de pessoa para pessoa. Então é sempre importante você testar, porque para o teu olfato, na tua pele, pode ser que as diferenças sejam muito mais proeminentes e que ele não satisfaça as suas vontades. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desejo a todos vocês um ótimo dia e um grande abraço. Se cuidem!